Um amigo do TN flagrou as imagens do suspeito caído no chão ensanguentado, sendo socorrido pela equipe do SAMU. O homem, ainda não identificado, foi baleado na cabeça após tentar assaltar um policial civil, que acabou reagindo. O suspeito contou com a ajuda de um comparsa. O crime aconteceu próximo à residência do policial, em Santa Inês, Vila Velha. Esta testemunha presenciou tudo. O policial, ele estava parado em frente à casa dele. O bandido chegou, anunciou o assalto, pedindo a pasta. O policial imediatamente reagiu, dando dois tiros nesse que estava com a arma. Ainda de acordo com as testemunhas, o policial civil chegou a atirar contra o segundo suspeito, que abandonou o chinelo e fugiu correndo. A arma do assaltante foi levada pelo próprio policial à Delegacia de Homicídios e Proteção à Pessoa em Vitória. Segundo a Polícia Civil, este carro de passeio teria sido usado pela dupla para ir até o local do crime. Quem vive ou trabalha por aqui diz que a região é perigosa e assaltos são constantes. Já faz tempo que esse lugar ele é visado, principalmente final de tarde, né? Final de tarde vai escurecendo, as pessoas aqui tem medo de ficar saindo com dinheiro, tem medo de sair sozinho do trabalho, porque fica escuro, né? A Polícia Civil deve solicitar às empresas da região imagens do circuito interno de segurança, que deve ter gravado tudo.